Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, o começo de uma nova série, um Guerra. E galera, mano, quem diria que eu ia falar isso? Eu tô no Guerra do Inemafu, galera, eu tô com uma tropinha bem da hora, mas já separou as calças. E vai ser um Guerra de One Piece, galera. Então se vocês quiserem mais, deixa seu like, que isso daí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando dois vídeos por dia todos os dias pra você não perder nenhum vídeo. E é isso aí, galera, bora começar esse Guerra. É a minha primeira vez jogando Guerra aqui, cara, do Inemafu. Nossa, eu tô meio emocionado, mas vamos lá, mano, só vamos. Cara, primeiramente tem o negócio de escolher marinheiro ou pirata. E eu já nem peguei meu baú, cara, mas beleza. Vamos estar escolhendo marinheiro, porque eu quero ser marinheiro e amassar todos os piratas da face da terra, galera. Eu tô com vontade de amassar todos os piratas da face da terra. E eu vou matar todo mundo, porque, cara, todo mundo vai estar escolhendo pirata, galera. Então, tipo, eu não quero que seja clichê, assim, de estar escolhendo pirata, tá ligado? Mas beleza, deixa eu estar pegando aqui o meu baú que eu não peguei. Agora, pronto, agora eu peguei meu baú, galera. E também tem essa Lucky Block que eu vou estar pegando alguma coisa que eu não faço ideia do que seja. Mas vamos ver. Tá, peguei um modo. Peguei um modinho aqui que eu não conheço. Isso aqui, Random Family. Vamos lá, qual família eu peguei? Sua família é a Riku, galera. Não sei nem que personagem é da família Riku, beleza? Beleza, eu queria a família Milk, mano. Mas já que eu não consegui pegar a Milk, eu tô com a Riku. Aqui tem vários vendedores, tem várias coisas. O que eu sei, galera, é que a fruta você encontra pelo mapa ou com o vendedor, tá ligado? Tipo, tem aqui o vendedor, acho que ele vende a chave aqui pra você tá comprando a sua fruta, mano. Eu já tô comprando aqui a minha chave. E é isso, galera. Pronto, o resto não tem mais nada de eu tá comprando aqui, não. Beleza. O que que eu vou tá fazendo agora, galera? Eu vou tá, mano, abrindo minhas Lucky Block pra mim ver se pega alguma coisa boa. Se eu pegar, tipo, vai, um pilhagem, eu acho que seria bem útil, galera. Vamos tá abrindo aqui. Nossa, vamos ver. Pilhagem... Ah, fiação, horrível. Nossa senhora, galera. Mano, aí vai, não vai vir nada, velho. Eu tenho muita azar com o Lucky Block, galera. Não vai vir nada pra mim, mano. Cara, se não vir nada pra mim, eu vou ficar... Tá, mano. Eu quero, pelo menos nesse vídeo, galera, eu conseguir uma fruta. Esse é meu único objetivo. Acho que se eu conseguir uma fruta nesse vídeo, eu acho que vai ser a melhor coisa do mundo, galera. Oh, vamos ver aqui. Ruína dos Artrópodes, galera. Nossa, daí eu falo, eu tenho azar com o Lucky Block. Capaz de não vir nem armadura, velho, pra mim. Aí, baú Shunker, vai ser muito útil, galera. Deixa todas as minhas coisas lá e depois eu fico guardando, tá ligado? Eu consigo levar e não vou precisar ficar quebrando o baú, escondendo, etc, tá ligado? Vou andar com isso aqui no meu inventário. Tá, abriu mais algumas coisas e é isso. Galera, eu vou estar segurando só algumas madeiras aqui comigo, porque meu inventário tá bem cheio mesmo, como vocês podem estar vendo. Nossa, e tá tudo voltando pra mim, né? Eu sou uma piada agora pra esse negócio. Eu quero estar conseguindo a minha fruta, velho. Eu não sei porque esse cara tá acenando pra mim. Você não é meu amigo, cara? Ele vai estar acenando, ele vai estar... Meu Jesus amado, eu não sei nem cadê minha vida. Ah, tô com 14 de HP, galera. Nossa senhora, mano, eu já sei uma forma de estar matando os mob aqui bem mais fácil, que vai ser fazendo aquela tática dos bunda mole, galera. Eu sei que é errado, mas eu vou estar fazendo a tática dos bunda mole, mano. Pronto, galera, essa é a tática dos bunda mole. Você sobe dois blocos e fica aqui, ó. Galera, fica aqui irritando, mano. Já é o cara, mano. Nunca vai te acertar, você fica aqui acertando o cara. O problema é, galera, eu não tenho armadura, cara. Quando o PVP ser ativado, mano, provavelmente eu vou morrer. A não ser se eu fizer um modo muito bom me destacar no PVP, cara. O que que eu peguei aqui? É... Beli e Points Up, galera. Beleza, eu vou estar pegando esse Points Up e vou estar usando aqui. E vamos ver se eu fico um pouco mais forte. Não sei o que que é isso daqui. Tá bom, mas o que eu realmente queria, galera, do fundo do meu coração, era achar fruta, cara. É o Arlong? Ah, não. Nossa, se fosse o Arlong, mano, você tá maluco. Galera, pior que eu não entendo muito de One Piece, não, tá ligado, galera? Eu, tipo, parei no episódio 200, cara. Então, eu sou bem noob aqui no One Piece. Nossa, esse louco tem 1500 de vida. Mas pelo menos eu acho que ele vai me dar muita coisa boa, cara. Então já vou ficar fazendo aqui, mano, meu Butterfly Click, fi. Vai ser amassado pelo Osaskense, galera. Ah, galera, eu vou dar uma afastada desse doido aqui. Ele me deixou com 7 de vida, mano. Eu não quero... nem um pouco morrer aqui no começo da série, velho. Eu já tô só com 7 de vida. E eu não sei se essa Atom, a vida regenera, tá ligado, galera? Porque se a vida não regenerar, eu juro que eu vou estar muito no arroz, cara. Mas eu acho que a vida não regenera, cara. Putz, aí... daí azedou a paçoca. Não, tá regenerando, graças a Deus. Mano, eu queria saber como eu faço pra pegar fruta, velho. De verdade, mano, como eu pego fruta aqui, galera? Se eu não pegar uma fruta, cara, eu não vou estar conseguindo fazer minhas coisas, velho. Eu preciso realmente de uma fruta, mano. Cara, mas eu acho que é vendendo, fazendo alguma coisa. Mano, já fui com as minhas fontes, né, galera? Mandei aquela sussurrada pro meu amigo, né? Perguntando como pega uma fruta. Espero que ele me ajude, galera. Ô, Arthur, você é meu amigo, cara. Não vai me deixar na mão, não, mano. Pelo amor de Deus. O que é, o Rony? Nossa, o Rony tá formadura, velho.
É, galera, quando eu falo que eu que sou... Nossa senhora. Pega os baús, spawna pelo mapa. Beleza, então, ó, a galera sabia que os baús spawnavam pelo mapa, mano. Então a gente tem que achar os baús que spawnavam pelo mapa. A chave eu já tenho. Se pá, eu já joguei essa addon, galera, mas eu não tô lembrada dela, mano. Mas eu já joguei essa addon com o Arthur ainda. Ai, beleza, maravilha. Qual é essa? Qual é essa? Baú. Mano. Ah. Tá. Baú fechado. Será que é assim? Não. Cara, baú fechado. Tá, eu não faço ideia como é. Baú aberto. Vamos ver? Mano. Essa é a... Galera, não sei se eu vou usar ela, tá? Eu realmente não sei se eu vou usar ela. Mas eu vou dar uma segurada nela. Qualquer coisa, quando o PVP ativar, se eu não tiver nada melhor, eu posso estar usando essa fruta, tá ligado? Mas eu realmente não sei se eu vou estar usando ela, porque eu não sei se ela é muito boa, velho. Mano, galera, esse daqui provavelmente é o Dom Flamingo, cara. Ele tá com 1000 de vida. Será que eu consigo matar o Dom Flamingo, galera? Mano. Cara, será que eu consigo matar o Dom Flamingo? Vem pra mim, Dom Flamingo. Vem pra mim, Dom Flamingo. Eu consigo um caramba. Socorro. Mano, pior coisa que eu fiz. Dom Flamingo vai me matar. Meu Deus. Nossa. Socorro. Nossa. O Dom Flamingo vai me matar, galera. Tá. Ai, cara chato. Nossa. Beleza. Também meti o louco tentando lutar contra o Dom Flamingo, né, galera? Pô, não, vou matar o Dom Flamingo aqui normalmente aqui. Vamos matar o Dom Flamingo aqui, cara. Nossa, quem tem essa ideia de Jirico? Tão seguindo o outro aqui. Olha o Inemafu. Inemafu é Milk, cara. Caraca, mano. Não, não vou tentar voltar ele. Tá. Tem por que o Breno tá seguindo o Dom? Oxi. Vem aqui. Mata ele aqui. Não. Nossa senhora, mano. Não tô entendendo nada que tá acontecendo. On, PVP on. Beleza. Comi minha fruta, galera. Tá, foi bom comer, dar uma comida na minha fruta aqui. Tá ligado? Putz, mano, PVP tá on. Que poder tenho? Tá, tenho só um poder. Tá, galera, o importante é eu sobreviver durante o PVP on, cara. Esse é o importante. Se eu sobreviver durante o PVP on, pra mim já é uma vitória, cara. O osso é que eu não tenho nem armadura, mano. Putz, tem uns caras muito fortes, cara. Se tivesse alguma parte do mapa pra me quebrar e roubar, eu roubaria mesmo, mano. Oxi, Osasco. O Crinzo foi morto por Arthur. Nossa, mano. Tá, o Crinzo já tá ali. Galera, eu tô pegando muita madeira pra bloco pra fugir, tá, mano? Porque a gente já pensa no pior. A gente já pensa no pior. Ai, deu ruim. Rapaziada. Então, né, rapaziada? Morri, eu provavelmente fui minê. Certeza que fulminei, mano. Nem, mano, eu juro, eu nem vi o que aconteceu, família. Eu não lembro nem onde eu tava, mano. Puta, aí deu ruim, hein, galera. Começamos com o pé esquerdo, mano. Caraca, velho. Ô, papo reto, galera. Papo reto, família. Vamos roubar as coisas que o Crisu tem, mano. Beleza, aqui. Ele deve ter mais do que eu, né, mano. Morri uma vez, eu não posso vacilar outra vez, tá ligado, galera? Mano, o osso é que agora eu vou ficar sem comida, velho. Então, cara, mano. É bem complicado. Aqui tá batendo, velho. Beleza. Ah, que me matou, mano. Putz, o Kratos invisível, velho. Ah, mano, o Kratos invisível, mano. Caraca, mano. Aí não dá, né, galera. Aí é osso. Eu não sei se tem limite de vida, mano. Sendo bem sincero, velho. Homem invisível ataca. Vou falar Vascão. Vascão. Não, eu vou ter que pegar essa ovelha aqui pra comer, senão eu vou passar fome. Eu vou virar um mendigo aqui, tá ligado? É, o título vai ser O Mendigo do Guerra. Okay. Acho que ele nem ataca, mano. Não ataca um caramba. Beleza, XP. Tá, galera, tem que subir de level, mano.
Cara, galera, mano, vocês que tem irado, vocês vão ter que comentar muito pra mim, tá ligado? Vocês vão ter que me ajudar demais, porque eu realmente não entendo, eu não sei como faz pra subir ali na recompensa, galera. Se vocês souberem ali como subir na recompensa, mano, vocês me avisem, tá ligado? Porque eu quero tá subindo de recompensa, mano, eu vou jogar que nem um louco esse guerra, mano. Nossa, mas eu vou jogar que nem um maluco, cara. Beleza, eu tô pegando aqui todo o negócio de XP, tô pegando esses Beli aqui, que eu não sei pra que serve esses Beli. Mano, esquema é conhecer a Adam, galera. Vamos conhecer a Adam, mano. Tá, Beli serve pra safe, pra troca. Tá, esses baús haki, como uso haki, com fragmentos haki. Beleza, então. Tá, galera, esse haki aqui. Despertar haki. Então tá safe, galera, mano. Vou ver se eu consigo fazer um haki, mano. No próximo episódio eu acho que eu vou atrás de busca de um haki, cara. Nossa. Ai, que susto, mano. Oh, o cara tá batendo em cachorro morto, velho. O cara tá batendo em cachorro morto, mano. Eu vou dar um tibum, velho. O cara tá batendo em cachorro morto, velho. Puta, aí é cachorro morto. Ah, cara, batendo em cachorro morto. Bate em cachorro morto não, pô. Nossa, velho. Eu vou pedir ajuda pro C1, velho. Eu vou pedir ajuda pro C1. Me ajuda aqui, oh, me ajuda, me ajuda. É um help. Bateu. Ah, mano, que isso, galera, mano. Eu tô morrendo pra todo mundo, cara. Os caras tão me bulinando. Oxa. Caraca, mano. Como assim, velho? Os caras tão me bulinando. Nossa, velho. Nossa, velho. Eu fui de bom a pior a um segundo, velho. Caraca, mano. Os caras tão me bulinando aqui, velho. Nossa, velho. Então, não tem nem espada de madeira, velho. A triste história do Crazy 1007. Em breve nos cinemas. Mano, galera, os caras já tá muito maluco ali, tá ligado? O Vinê tá de Gorogoro, o Arthur Sion tá de Mera Mera e eu tô de Mendingo. É isso, família, mano. Ô, galera, alguém faz uma caridade aí pro Crazy, mano. Pô, eu vou morrer de fome, cara. Só uma caridadezinha aí, mano. Não, mano, se o Mar não tiver pra preche... Se o Mar não tiver pra peixe, galera, eu vou ficar muito magoado, velho. Tá pra peixe sim. Vou matar os peixes, galera. Entendi, foi nada. Falta exatamente 9, galera. Falta 9 pra eu tá conseguindo a minha fruta, velho. Tá, eu vou fazer de tudo pra eu tá conseguindo pegar minha fruta ainda nesse episódio, velho. Porque... senão não rendeu, cara. Eu não fiz nada, mano. Eu só morri. Morri, apanhei. Se ter melhores momentos aqui, velho, vai ser Crazy apanhando em 4K HD, mano. Você tá maluco, velho. Nossa, 26 XP, galera. Meu Deus! Ah, mano, o cara. Ele vai vir pra cima de mim, certeza. Putz, mano, o cara não vai deixar em paz, velho. Mano, eu tenho certeza que o loucão vai vir. Tá, certeza, velho, certeza. Nossa, velho. Tá, eu já percebi que eu fiquei um pouco mais forte. Só com esses negócios, eu já tô com 40 de HP, galera. O mundo tá virando, tá dando volta. Os caras tão gostando. Só faltou 2, galera. Faltou 2 pra mim tá conseguindo comprar minha futura logia. Infelizmente eu não consegui, mas eu vou fazer isso no próximo episódio. Se vocês quiserem a continuação e mais vídeo de guerra, deixa muito seu like, muito comentário, que o feedback é muito importante. E muito obrigado por tudo. Um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, galerinha. Até o próximo vídeo. É nóis!